Olá, bem-vindo ao módulo 19 do nosso curso de evolução. No módulo passado, nós aprendemos a estimar a diferenciação entre as populações usando a heterozigosidade. Para isso, nós usávamos uma medida chamada GST. Nesse módulo, nós vamos aplicar o GST para fazer um teste na diferenciação em populações de camarão do Rio de Janeiro. E de vamos ver agora, como estimar o GST na prática. Vamos usar como exemplo um estudo feito no nosso laboratório com o Camarão Rosa, farfante pneus paulenses. O objetivo do estudo era verificar se as amostras do Rio de Janeiro e São Paulo pertenciam a uma única população. Essa informação era importante para poder orientar o manejo pesqueiro dessa espécie. O estudo original tinha 15 losses, mas nós vamos fazer aqui apenas dois para simplificar. Então vamos lá. O primeiro loco no Rio de Janeiro teve 15 AA, 30 AB, 10 ABB e 5 AC. Não teve nenhum BC, nenhum CC. O loco 2 no Rio de Janeiro teve 10 AA e 20 AB. Já em São Paulo, o 1 foi AA5, AB20, BB10 e BC5. A primeira coisa que eu tenho que fazer para saber quantas diferenciadas que elas estão é estimar as frequências gênicas. Então, as frequências gênicas no loco 1 vão ser: a frequência de A vai ser 2 vezes 15 mais 30 mais 5 dividido por 2 vezes 60, que é a soma desses negócios todos aqui, dá é 0,542. A do B vai ser 2 vezes 10 mais 30. Dividido por 120, que dá 0,417. E a do C vai ser 5, dividido por 120, que dá 0,042. No loco 2, a frequência de A vai ser 2 vezes 10, mais 20, dividido por 2 vezes 30, que é 0,667. E a de B vai ser 20, dividido por 60, 0,333. Agora que eu tenho as frequências gênicas, eu posso calcular a heterosigosidade da subpopulação para cada loco. A heterosilgosidade da subpopulação do Rio de Janeiro para o loco 1 vai ser 1 menos o somatório das frequências ao quadrado. 542, 417, 042. Que dá 0,531. E no lócuo 2 vai ser. Aí eu faço 2PQ, né, que é mais fácil. Né, 2 vezes 0,667, vezes 0,333, dá 0,444. Para São Paulo, eu faço a mesma conta. 2 vezes 5 mais 20, dividido por 2 vezes 40, 2 vezes 10, mais 20, mais 5, dividido por 80, e 5 dividido por 80. Faço a mesma coisa com o loco 2. E aí, a heterozigosidade da subpopulação de São Paulo para o loco 1, é 1 menos o somatório das frequências ao quadrado, que dá 0,538. E do loco 2, se eu faço 2pq, que é 2 vezes 5,4,5 5, vezes 4,5,5, 5, que dá 0,5. Então agora eu já tenho as frequências dos alelos nas populações do Rio e de São Paulo, a heterozigosidade local do Rio de Janeiro e de São Paulo, tanto para o loco 1 quanto para o loco 2. Como é que eu faço a heterozigosidade da subpopulação média para cada loco? Bom, vai ser a média do Rio com São Paulo, então é. 531 e 538, somado dividido por 2 dá 535, e no loco 2 dá 0,472. Mas e o HT? Eu agora tenho o HS médio. Quer dizer, o FST eu vou calcular loco por loco. né? Então eu já tenho o HS médio. Mas e o HT? Como é que eu calculo? Para calcular o HT, eu preciso tratar tudo como se fosse uma população só, porque o HT é o H total. Então o que, que eu faço? Pego as frequências. Genotípicas do Loco 1 no Rio de Janeiro e em São Paulo e somo tudo para criar uma população total. Então 15 com 5, 20, 30 com 20, 50, 20, o AC só tinha no Rio, então o total é 5, o BC só tinha em São Paulo, o total é 5. Agora que eu tenho a população total, eu faço igualzinho o físico com as populações. A frequência gênica de A vai ser 2 vezes 20 mais 50 mais 5, dividido por 2 vezes 100, que é o total. A de B vai ser 2 vezes 20 mais 50 mais 5 dividido por 200, que é o total. E a de C vai ser 5 mais 5 dividido por 200, que vai ter essa aqui. Agora que eu tenho as frequências gênicas, eu posso calcular a heterosigosidade total, o HT, que vai ser 1 menos somatório das frequências ao quadrado, que dá 0,546. Então agora eu tenho o HS médio. E eu tenho o H total. Agora eu posso calcular o GST. O GST, vocês lembram? Era H total menos o H médio das subpopulações dividido pelo H total. O H total, nós acabamos de calcular, era 0,546. E o HS da, da, do bloco 1, né? Era 0,3535. Quando eu calculo, eu chego a um, FS, a um GST, que é igual a FST, de 0,020. Aí a pergunta é. O que, que quer dizer esse GST? O que, que significa um GST ou um FST 0,020? De um modo geral, a gente considera que se um FST é maior que 0,05, ele é alto. No caso dos camarões, ele foi 0,02, então ele já não foi alto pela regra geral. Mas seria um pouco estranho só falar: maior que 0,05 é significativo, menor não é? Não é assim. Existe uma, deve ter uma maneira de testar isso. Normalmente a gente usa para testar se uma coisa é significativa ou não um teste estatístico, mas no caso do FST nós não temos uma distribuição estatística dele porque ele depende muito da, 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 da heterozigosidade, depende de quantos indivíduos são heterozigotos em cada população, ou seja, não tem como ter uma distribuição concreta de FST para todos os casos. Então como que resolve isso? O que se faz normalmente é fazer reamostragens. Você pega todos os dados, mistura tudo e separa em duas populações. Nesse caso, São Paulo e Rio. Do mesmo tamanho que as populações originais, só que é com tudo misturado. E aí calcula o FST. Aí você faz isso de novo, mistura tudo, calcula o FST. E faz isso umas 100 mil vezes. Obviamente só dá para fazer no computador, né? Aí você vai ter uma distribuição de FSTs quando os dados existem ao acaso. E agora eu comparo o meu dado, que não é ao acaso, que é o dado que eu medi, com aquela distribuição. Eu falo assim: se naquela distribuição que foi feita ao acaso, o, o meu valor de FST cair num lugar que tem valores acima dele. Menores do que 5% das vezes, ele é significativo. Em outras palavras, se a área da curva da distribuição de FST for inferior a 5% para a direita da, da, da minha medida, ela é significativa. Bom, quando eu faço isso com o nosso dado do camarão, deu 8%. Ou seja, 8% dos dados estavam maiores do que o que eu tive. O que significa isso? Significa que eu não posso dizer que esse FST é significativo. Porque se eu disser que ele é significativo, eu vou estar errado 8% das vezes. E em ciência a gente costuma aceitar no máximo 5% das vezes ele está errado. O que é ser significativo mesmo? Você fala que uma coisa é significativa quando você rejeita uma hipótese nula. E a significância é a chance de você estar errado quando você rejeita a hipótese nula. Nesse caso, eu estaria errado ao rejeitar a hipótese nula 8% das vezes. Então eu não rejeito a hipótese nula. Mas qual é a hipótese nula nesse caso? A hipótese nula costuma ser mais ou menos a negação da pergunta. Né? Eu estava perguntando se a população estava estruturada, se havia diferenciação entre Rio e São Paulo, então a hipótese nula é que não. A hipótese nula é que existe pamixia. Pamixia é quando todos os cruzamentos são um acaso, ou seja, quando dois alelos se encontram, a probabilidade de um alelo vir de qualquer outro indivíduo da população é a mesma. Agora, olha o que acontece quando eu uso os mesmos dados dos gatinhos do módulo passado. Os gatinhos, depois de 10 unidades de tempo, tinham acumulado um GST de 0,56. Quando eu ponho o 0,56 na curva de distribuição de FSTs usando os dados do gatinho, eu vejo que ele está tão para a direita que apenas 0,1% dos dados eram maiores que ele ao acaso. Então, nesse caso, eu rejeito a hipótese nula, com uma chance de estar errado de 0,1%. Aí aqui eu quero chamar a atenção para uma coisa. O que, que significa um GST de 56%, que foi o caso dos gatinhos? Não é apenas um número que a gente usa para testar se é significativo ou não. 0,56 significa que 56% de toda a variação gênica que eu estudei pode ser explicada pela separação dos dois lados do rio. Isso significa... Que 44%, que é o que sobrou, é a variação que fica dentro de cada lado do rio. Isso é legal. Já no caso dos camarões, significa que 2% da variação só pode ser explicada pelo fato do camarão ser do Rio ou de São Paulo. E 98% da variação está encontrada dentro das populações. Biologicamente, o que significa um FST ser significativo? Então, quando eu falo no caso dos gatinhos. Eu rejeito a hipótese nula com uma chance de estar errado de 0,1%. Então isso significa que, as duas, que os dois lados do rio são populações diferentes, certo? Certo. Significa que são populações diferentes. No caso dos camarões, a diferença entre os dois lados era só de 2%. Então isso significa que no caso dos camarões do Rio de São Paulo, eles constituem uma população panmítica, certo? Não, errado. Porque a gente nunca pode dizer que a hipótese nula é verdadeira, lembra? Então, você dizer que não é significativo apenas significa que você não pode dizer que são diferentes. Ok? Não pode dizer que é igual. Você só pode dizer que não é diferente. Eu fiz o cálculo do GST com um loco. Mas como é que eu faria com dois losses? Ora, eu calcularia do primeiro, como calculei, calcularia agora do segundo, fazia a média dos dois. Se você tiver 10 FSTs, você faz a média dos 10. Mas isso só quando forem todos do mesmo tipo. Nesse caso, eles são marcadores nucleares. Mas se eu tivesse um marcador mitocondrial, aí eu não podia fazer a média, porque o mitocondrial me conta uma outra história, enquanto que o nuclear conta a história de todos os indivíduos, o mitocondrial só conta a história das mães. Então, você não junta o mitocondrial com os nucleares, até porque você quer contrastar os dois. Se, por exemplo, você encontrar que os, que os marcadores nucleares mostram panmixia, mas o mitocondrial mostra diferenciação, o que, que significa isso? Significa que as fêmeas têm restrição à sua dispersão. Isso significa que as fêmeas não querem dispersar. Porque não é porque elas não têm capacidade, porque os machos estão dispersando. Significa que elas preferem ficar no mesmo lugar onde elas nasceram. Isso chama-se filopatria. Filopatria é quando indivíduos de uma espécie preferem ficar no mesmo lugar onde eles nasceram. Acho que o exemplo mais famoso de filopatria é o de Ulisses, que levou 10 anos tentando voltar para casa depois da guerra. Concluindo. FST e GST são medidas de diferenciação populacional que são fáceis de calcular, inclusive na mão. Calcular a significância de FST não dá para fazer na mão. Tem que usar computadores que fazem simulações por reamostragem. A hipótese nula da diferenciação populacional é a pamixia. Pamixia significa todo mundo cruza com todo mundo você não rejeitar a hipótese nula não significa que ela seja verdadeira apenas significa que você não rejeitou ela agora rejeitar ela significa que ela é falsa tudo bem eu aprendi a ver se populações estão estruturadas ou não mas será que as populações sempre estão estruturadas da mesma maneira? não tem populações que são estruturadas por distância tem outras que é em formato de ilhas tem outras que são é, de passo a passo é super legal isso e é isso que a gente vai ver no próximo modo. Até lá!